casa de fogo. Neste lugar é um fogo do Espírito, sinta o fogo te tocar. Tem labareda de fogo. Neste lugar é um fogo do Espírito, ele vai te renovar. O fogo está aqui em cima do altar, é o poder de Deus, ele vai te batizar. O fogo está aqui em cima do altar, é o poder de Deus, sinta o fogo te queimar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, veja ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. A glorificar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová. Hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba aí, sinta ele te encher. Receba, receba, receba aí, sinta este poder. Receba, receba, receba aí, deixa ele operar. Receba, receba, receba aí, é o poder de Jeová.